gente, essa é a nossa próxima pista. Caça ao tesouro. É da cor de um tomate, tem rodas e pode se deslocar a grandes velocidades. E só precisam fazer uma foto disso. O que acham que é? Um extintor andando de patins? Sei lá. É isso! É um carro vermelho. Então me tira uma foto. Beleza, uma foto saindo. Digam, caça ao tesouro. Caça ao tesouro! Pronto. Legal, eu adoro caça ao tesouro. É divertido. Tô tão feliz de ter entrado na equipe, Adam. Eu espero que ajude vocês a vencerem. Olha só, gente, nós estamos com pouco tempo. Quantas pistas ainda faltam? Beleza, deixa eu ver. Temos mais 6 pistas rimadas. Billy e os outros estão com a outra metade. E qual é a próxima pista? Deixa eu ver, tá aqui. É pequeno e seu barulho faz um jogo parar. O ruído as pessoas conseguem imitar. Cara, essa é difícil, hein? Tudo bem, vamos. Eu tive uma ideia. Cara, ela adora isso. Eu tô vendo. Então eles gostam dos jogos, não é? Pois agora irei enviá-los a uma eterna caça ao tesouro entre todas as galáxias. E com os Power Rangers fora, a Terra será minha para sempre. Ginásio e lanchonete da Alameda dos Anjos. Vamos sentar ali. Tá legal, que outra maluquice precisamos achar nessa caça ao tesouro? Caramba, falando em maluquice. Caramba, vocês adoram fazer amigo. Isso é o que você pensa. Esta é a cigana Abalônia. Ela vai usar seus poderes ciganos para nos ajudar a encontrar os Power Rangers. É, e suas identidades secretas. Isso aí, enquanto vocês perdem tempo nessa bobagem, iremos descobrir quem os Rangers realmente são. Pessoal, sinceramente, eu não acho que a cigana Abalônia tem algum poder. Como ousa duvidar do grande poder da cigana Abalônia? Olhe nos meus olhos. Não, obrigado. Vamos, rapazes, vamos à nossa busca. Façam como eu. Abalônia! Abalônia! Salame! Salame! Umba! Lumba! Yavagum! Tweedledee! Tweedledum! Mais rápido! Sintonizem na força da cigana Balônia! Olhe nos meus olhos! Ai! Ai, olha só a cara deles! Eu tô achando que eles ficaram enjoados. Logo mandarei os Power Rangers para outra dimensão em uma caça ao tesouro interminável, ao estilo de Lockset. Como posso servi-lo, meu Lorde? Meu ídolo! Silêncio! Eu cuido disso! E nada de me bajular agora, hein? Isso vai ser divertido! Lord Zed tem um ótimo plano dessa vez. Enquanto abro um portal dimensional para outro mundo, você vai à Terra e rouba um dos itens da caça ao tesouro deles para transformarmos em um novo monstro. Sim, mestre! Entendi. Eu irei dominar a Terra. Escutem, uma arma usada no passado por reis. Do céu, ele acerta o alvo que não tem vez. Arma usada por reis. Uma espada? Espadas não acertam o alvo do céu. É, obviamente, uma forma de artilharia. E meu palpite é esse. Um canhão? É, o meu primo deixou aqui comigo. Canhões atiram bolas que vão até o céu e caem nas tropas inimigas. Exatamente. Mandou bem, Billy. É, vamos lá. Claro. É isso! O canhão de brinquedo do Billy! Mestre, perdoe pela impertinência, mas como um canhão de brinquedo pode machucar? Governo incompetente!
Eu vou pegar esse brinquedo e transformá-lo em um novo monstro! Canhão, eu adoro explosões! Prepare os bonecos, Goldar! E pegue aquele canhão! Aliás, roube logo tudo! Ainda faltam duas pistas e depois podemos encontrar com eles. Tomara que estejam bem. Eles podem estar, mas nós não. Bonecos! Pegaram a bolsa com todos os objetos da caça ao tesouro. Cara, o que, que o Zed vai fazer com isso? Eu não sei, mas é melhor avisar pra eles e ver se eles estão bem. Colégio da Alameda dos Anjos. Tá. É pequeno e seu barulho faz um jogo parar. O ruído as pessoas conseguem imitar. Falando de um barulho que faz o jogo parar... Na escuta, pode falar. Aqui é o Billy. Fomos atacados pelos bonecos do parque. Eles roubaram a nossa bolsa com os objetos da caça ao tesouro. Ai, tava bom demais pra ser verdade. Vocês estão bem? É, estamos sim. Mas o Zed está aprontando alguma coisa. Esteja pronto pro chamado. Afirmativo, Tommy. Acho melhor ficarmos em alerta. Entendido. Boa sorte com a caça. Obrigado. Vocês também. Tá legal, gente. Vamos lá. Vamos voltar ao jogo. Peraí. Esperem! Sinto que estamos próximos dos Power Rangers. Mantenham as vibrações, rapazes. Parem! Estou sentindo as vibrações dos Power Rangers aqui. Olhe nos meus olhos. O que você vê? Bug! Olha, Bug! São os bobos da Jungana, Bug! Levanta, rapaz! Levanta! Oh, oh, oh! Levanta, Bug! Ah, já sei. O quê? Um apito. Um apito. Uma coisa que pode parar o jogo e as pessoas imitam. É um apito. Vamos buscar algum. Vem. Sou eu quem vai parar esse joguinho estúpido! Ah! Rodada, você escondeu o canhão de brinquedo no parque como eu ordenei? Sim, sua crueldade. Bem no meio do parque. Excelente. Agora é só aguardar pelo momento certo e... solta! Esperem só, Power Rangers. Ao entrar na mira do canhoneira, não há como escapar. Alfa, ligue o globo de observação. É pra já. O que será que é desta vez, Ordon? Precisamos ser cautelosos. Os planos de Lord Zed se tornaram ainda mais perigosos depois que convocamos os três novos Rangers. O que está vendo, Alfa? Vocês vão virar fumaça, Power Rangers! Ai, não! Mais o monstro do Zed! É o Canhoneira, criado pelo brinquedo do Billy. E poderoso o bastante para lançar os Rangers para a Dimensão Perdida. Precisamos alertá-los. É pra já, Zordon! Na escuta, Zordon. O novo monstro do Lord Zed está na Alameda dos Anjos. Precisam ir até lá imediatamente. Alfa para contato com os outros. Afirmativo, Zordon.
Muito cuidado, Rangers. Este monstro tem a capacidade de lançá-los eternamente a uma outra dimensão intergaláctica. Entendido. É hora de mofar. Triceratops! Tigre dente de sabre! Tiranossauro! Os outros Rangers devem ser alertados da situação, Alpha. Avise o Tommy. Iniciando a transmissão agora. O que foi, Alpha? Fred mandou mais um dos seus monstros. Tommy, você e os outros precisam impedir o canhoneira imediatamente. Os outros Rangers esperam por vocês. É hora de morfar. Tigre sorte! Mastodonte! Pterodáctilo! Finalmente! Os Power Rangers na minha mira! Cuidado, galera! Essa passou perto. Eu só estou começando! Vem na música! Mais um tiro e vocês serão os Puena Rangers! Errou de novo! Você teve muita sorte! Precisamos fazer alguma coisa. Vamos usar fogo contra fogo. Isso! Vamos nessa! Pode vir! Rangers! Atenção, vamos unir nossas armas. Machado do poder! Arco do poder! Adagas do poder! Lança do poder! Espada do poder! Power Rangers! Fogo! Acabe com esses Power Rangers! Use isto! Era o que eu precisava! Eu precisava era de armas de verdade! Estamos com problemas, pessoal! É verdade, mas já tivemos piores! Vamos lá, precisamos trabalhar juntos e mostrar a verdadeira força dos Power Rangers! Precisamos do poder Thunder Sword agora! Mastodonte Leão, poder Thunder Sword! Pterodáctilo Águia, poder Thunder Sword! Triceratops Unicórnio, poder Thunder Sword! Dente de Sabre Grifo, poder Thunder Sword! Tiranossauro Dragão Rex, poder Thunder Sword! Tigre Zord Branco, módulo Tigre agora! Você não escapa, cabeça de pólvora! Você já era! Thunder Mega Zord já tá! Ai, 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 ai! Mais notícias, Ordon! Os rastreadores mostram que Lord Zedd conseguiu abrir a dimensão perdida! Sim, se Zedd enviar os Rangers para a dimensão perdida, não teremos forças para trazê-los de volta. Tá legal, é hora do Thunder Ultra Zord Saba! Eu invoco o poder de Thor! O que é isso? Mais uma coisa para atirar! E agora? Tigre branco, módulo guerreiro! Ultra Zord agora! Precisamos confiar no Tommy. Como líder dos Power Rangers, ele usará os poderes do Tigre Megazord para derrotar o Canhoneira. E assim, conseguir a vitória.
Então é assim! Vou reduzir os dois a nada! Vamos lá! Quero ver acertar em novo em movimento! Mais um monstro perfeito transformado em sucata pelos Power Pests. Você viu voltar? Você está vendo o que está acontecendo aqui? Eu mal posso ver. Essa é uma bronca daquelas. Bom, eu ainda não vi como acontecer. Mas acredito que a culpa é de vocês. Micaelo, fiquem quietos se quiserem continuar com suas cabeças no lugar. Nós não fizemos nada. Sinto muito, meu mestre. Poderia me dar mais uma chance? Você vai ter, cérebro de pudim. Os Power Rangers podem ter vencido esta batalha, mas o jogo está longe de acabar. E na próxima vez, eles não terão tanta sorte. Mais um item da lista. É melhor se apressarem. O juiz soube que o pessoal do ginásio central já conseguiu os objetos e tá voltando. Droga, deixa eu ver. Com as cores do arco-íris, eles encaram vilões. Ter uma imagem deles vai provar que são bons. Cores, arco-íris... Só pode ser os Power Rangers! Tem alguma foto deles? Eu acho que sim, eu vou ver. Rapazes, sinto a presença dos Power Rangers nesta sala. Hã? Sim, eles estão aqui. Eu sinto a vibração deles. Podem vê-los bem à sua frente. A princesa Balônia está certa. Pronto, pessoal. Uma foto dos Power Rangers. Ah! É, e pronta para emoldurar. Olha dentro dos nossos olhos. Você está demitida. Eu fico com isso, obrigada. Vocês dois deviam fazer um show de mágica. Caça ao tesouro da Alameda dos Anjos. Ai, eu tô tão nervosa. Esqueceram um item. Já está tudo anotado aí? O vencedor foi o Colégio Alameda dos Anjos. Valeu!